E disse Jesus: eis que vos envio como ovelhas ao meio de lobos. Portanto, sede simples como as pombas e prudentes como as serpentes. Guardai-vos dos homens, porém, porque eles vos entregarão aos tribunais e sereis até mesmo conduzidos à presença dos governadores, dos juízes e dos reis por causa de mim, para lhes servir de testemunho a eles e aos gentios. Odiados sereis de todos por causa do meu nome, mas aquele que perseverar até ao fim será salvo.